Olá pessoal, estamos aí com mais um vídeo aí das 100 flexões, né, para 100 inscritos, o nosso grande desafio. E da última vez, né, que eu fiz o teste e fiz 99 flexões, parti para o próximo treino, né. Mas antes de começar o treino, não se esqueça de se inscrever se você não é inscrito, deixe seu like, compartilha, comenta caso você gostar do vídeo. E bora lá! Estamos aí no dia 1 do treino de 46 a 50 flexões. E a primeira série é de 30 flexões. Bora lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 5, 26, 27, 28, 29, 30. 60 segundos de descanso, mais 34 flexões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34. A terceira série agora, 30 flexões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27, 28, 29, 30. Quarta série, pessoal. Mais 30 flexões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Essa é a última série, a quinta série, e agora tem que dar o meu máximo de flexões, sendo que o mínimo tem que ser 40. Bora lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 35, 36, 37, 38, 39, 40,
Ah, pessoal, vocês vão me desculpar, mas eu bati as bolas no chão. Ai. Muito obrigado, pessoal. Se gostou do vídeo, não esqueça de compartilhar, comenta, curte aí. E eu consegui terminar. Cara, foi muito difícil. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.